Nego de Açu, o horizonte é dele. Nego o primeiro, o segundo. É o garoto Carlos, o terceiro é Yuri. Agora o Marcelo vai ter que correr atrás. Não é o dia dele, né, Daniel? Perdeu a dianteira ali, o garoto Marcelo vai correr atrás e ali para tentar o holy shot. A quarta colocação é do Zé Mário, quinto Miranda. Na sexta colocação, na 32. Não, quem é? Deixa eu ver. É o Angry. Ok. Largaram lá. Zé. Categoria CG na Amador, voltou ele aqui mesmo. Ortiz. Pódio da categoria CG Pro. Atenção, categoria CG Pro pódio. Amador na pista, pilotos acelerando. A parte dele está fazendo o Nego de Açu. O Nego de Açu é o líder da prova de hot shot. Eu falo já, viu, Andinho? Opa, Zezé Reis. Zezé. Vai, Luquinhas. Tá tudo... Tem uma bandeira amarela aqui no centro da pista, tudo ok com o Luquinhas. Eu falo já, peraí. Mercadinho, falo já, só eu organizar aqui essa categoria amador. Porque o Carlos é o primeiro, o segundo colocado. Então, o Nego de Açu, que era o primeiro, não sei o que aconteceu com o Nego. Perdeu a dianteira ali, tem um prejuízo enorme. Tá tudo ok com você, Luquinhas? Tá tudo ok? Massa. Bora lá. Tem um prejuízo enorme ali, o Nego de Açu. Porém o Marcelo aí, Daniel, não baixa a cabeça e já vai para as 5 primeiras colocações. Daniel, quando é o dia, né? Categoria CG Amador, Alex. Alex, sinto muito, viu, irmão? Não é minha culpa, não. Não visualizei, né, Cássio? O Alex, infelizmente, não largou. Categoria local, está tudo ok com ele, eles vêm acelerando. Aqui é o garoto o Angry aí acelerando, tentando chegar nas principais da categoria local. Na 06 é o piloto Carlos Eduardo. Categoria amador, que a local tá na minha cabeça aqui. Categoria local não sai da cabeça do toda a galera. Aí é o garoto 33, é o Afon, é o Carlos. Jason Preparações, trazendo o top 2 Yuri. O terceiro colocado é o atleta Miranda Motos. Alex, irmão, não. Beleza, irmão? Então passa aí. Você sabe que ele conhece, sabe que eu não deixo piloto sem largar, né, cara? Aqui é o garoto Carlos Eduardo, tentando chegar ali, tentando recuperar. Eu me resguardo um pouco aqui porque na sequência tem a categoria da casa, a categoria local. Daqui a pouco eu falo do mercadinho de todo mundo aí que está premiando a... Passamos aí da metade da prova, 4 minutos finais. Aí é o Maranhense Carlos da 33, trazendo da 96 Yuri. O terceiro é Miranda Motos, o atleta Miranda Motos da terceira colocação. Dele é 4, quinta Marcelo, sexto Zé Mário. Marcelo aí caiu na largada, mas vem fazendo a quinta colocação. Aqui é o Carlos Eduardo, logo à frente dele o garoto Angry. Categoria amador. Na sequência vamos para a categoria local e nacional pro. Olha aqui o Yuri aqui com o Carlos Miranda Motos também entra na batalha. E vamos ter um pega interessante aqui no finalzinho da categoria CG Amador. O Carlos já foi visualizado aqui pelo Yuri, se defendeu como pôde e continua na primeira colocação. O Maranhense 33 Carlos, trazendo o Miranda Motos em segundo, o terceiro Yuri. Quarto é o Nego de Açu, quinta Marcelo, a saída do botão. Marcelo é o quinto, sexto Zé Mário Motor, sétimo é o pega lá em triângulo juntamente com o Carlos Eduardo. Enquanto isso, o Afonso aqui
é observado de pertinho pelo garoto Miranda Motos. Aí o Afonso se defendendo, o Yuri visualiza ele lá. Nego 4, quinto na certa, nada mudou. Aí 2 minutos e meio para o finalzinho da prova da categoria CG Amador. Miranda Motos não quer nem saber, coloca a máquina de lado ali, assume a liderança da prova. O atleta da cidade de Natal, Miranda Motos, assumindo a liderança até o momento. Aí Miranda assume a liderança da categoria CG Amador. Vem aí bem tranquilo aí, bem focado. CG Amador e o Carlos Miranda. 2 minutos é o tempo que resta para o final da prova, mais 2 voltas. Carlos segundo, terceiro ainda é o Yuri. Yuri terceiro, quarto é o Nego. Atenção MXF, vem receber aqui sua premiação e troféu certificado. Atenção MXF. Categoria local já pode ninguém. Alô, categoria local. Aí eu digo eu vou lá. Pontos da categoria local já programados para ir para o quem terminou. Vou ditar aqui os presentes de Hollyshot até campeão que eles vão ganhar. Aí o Miranda Motos vai abrindo aí o último minuto da prova. Bem tranquilo aí na liderança o Miranda. É o último minuto, trazendo o Carlos em segundo, terceiro Yuri, quarto dele. Nada mudou pra aí, nada muda. Tem mais uma volta aberta, Marcelo quinto, Zé Mário sexto, sétimo Angra e oitavo Carlos Eduardo. É os 8 pilotos que restam da categoria Amador CG. Aí Zé Mário que é motor, esse aí vem de Parnamirim, Rio Grande do Norte. Aí o Angra juntamente com o garotinho Carlos Eduardo. Outra categoria Nacional Pro e local já estão ali sendo preparada. Local é a próxima que vem, sendo preparada lá para grande final. O Nega que entra lá na briga pela vaga entre os 3 primeiros. Entra na briga lá o Nega pela vaga das 3 primeiras colocações. Marcelo é o quinto, Zé Mário sexto, sétimo, Carlos Eduardo oitavo ano. Vem pra abrir a placa de penúltima volta, Miranda Motos. Olha ali o Yuri Carlos. Perde ali a segunda colocação. O Maraulense Carlos. O segundo agora é o Yuri. A liderança ainda nas mãos do atleta Miranda Motos. Abrindo a placa de penúltima volta, Yuri segundo, terceiro Nego, quarto é o Maraulense Carlos. O Carlos é o quarto colocado. Alô, tá aí no gate. Atenção, Alan, vou aparecer aqui no gate, irmão. Categoria CG Amador, Marcelo Kim, número 10, 06. É o Carlos Eduardo. É o sexto, sétimo Zé Mário, oitavo ano. Aí vem para abrir a placa de última volta o atleta Miranda Motos. Miranda Motos abrindo aí a última volta. Ele que pegou a liderança não soltou mais. Vem aí para tentar ser campeão. Enquanto isso, Yuri segundo, Nego é terceiro. Yuri Nego, segundo e terceiro colocado. E o clima aí parecido com o europeu, a gente vem com o atleta Miranda Motos. Ali ele, Miranda, já vem na reta principal, vem abrindo ali para ser campeão, tem uma distância bem significativa, bem legal. Não perde mais, é só trazer para casa daqui ele, Miranda Motos, não perde mais, parabéns, Miranda é campeão da categoria CG Amador, parabéns Miranda. Na segunda colocação é o Yuri, atleta paraibano, parabéns Yuri. O terceiro colocado é o Nego de Açul, parabéns Nego. O quarto é o Carlos, o Maraulense Carlos, vem para a quarta colocação. E o quinto
Marcelo, sexto Carlos Eduardo. Parabéns, Carlos, parabéns, Marcelo. Carlos Eduardo é sexto. E Zé Mário P. Motor, parabéns, Zé Mário. Parabéns também, o Angri.